Toda a história desse canal, acho que é a primeira vez que um vlog começa comigo de ressaca. Oi, tudo bem com você? Espero muito que sim. Então, a gente tá na praia, a gente tá em mais um Airbnb, provavelmente tá dando um pouco de eco aqui também. E não está só eu, nem só a Bruna. As gatas também vieram, essa foi a primeira viagem delas. E pensei, vou fazer um vídeo sobre isso. Fazem 2 noites que a gente está dormindo aqui, mas eu vou explicar certinho com calma para vocês daqui a pouco. Acordei com uma ressaca braba. Ontem bebi um pouquinho de vinho a mais e a gente acha que não vai ter amanhã, né? Mas sempre tem amanhã. E amanhã para trabalhar. Esse que é o pior. Eu vou rapidamente mostrar a casa para vocês aqui, essa parte de baixo, porque é um lugar bem gostosinho. A gente tá em Itajaí, na Praia de Cabeçudas. E é pertinho da outra casa que a gente ficou, no mesmo terreno da outra casa que a gente ficou. Eu vou deixar o link aqui nos cards, caso você não tenha visto ainda esse vlog, que te mostra essa casa aqui da frente, que é mais de frente pro mar. Aqui eu consigo ouvir o mar, mas eu tô um pouquinho mais atrás. É do mesmo dono. A gente queria voltar para aquela mesma casa, ele acabou dizendo que não podia, porque já tinha gente ali, né, que tinha alugado para esses dias que a gente tá aqui. Só que ele me ofereceu essa casa de trás. Daqui a pouco essa casa também vai para o Airbnb. Então, quando ela sair no Airbnb, eu vou deixar o link na descrição. Não sei se vai estar ainda quando esse vídeo for pro ar. A Kitty vai me ajudar nessa tour, né, Kitty? Começando aqui na parte da sala. Tem esse sofá, essas duas cadeiras, esse abajur lindíssimo. Achei ele a coisa mais fofa. Embaixo dele é esse baú. É daquele mesmo dono da casa lá do lago, a casa em Garopaba. Eles têm várias peças que eles trazem de vários lugares do mundo. Tem muita arte. Ó, tem uns vasos aqui e tudo mais. Então é bem legal. A casa é super bem decoradinha e tal. Ali atrás fica essa mesa que é onde eu tô usando de escritório no momento. Meu computador tá ali e tal. Aqui a gente tem um ventilador muito importante, porque aqui embaixo não tem ar-condicionado, então ele fica ligado o dia inteiro. Só desliguei agora porque ele é bem barulhento. Pra cá temos a salenzinha. Filha, o que que você tá olhando lá fora? Que foi? O que que você foi ver? Eu tô cozinhando umas batatas agora pra hora do almoço. Também tava fazendo um café pra dar uma curada na ressaca. Tudo bem completinho, já levei uma loucinha, tá ali, mas sempre vem, tipo, quando você aluga Airbnb e tal, sempre tem copo, xícara, sabe? Pratos e todas as coisas que precisa usar. Pra cá tem geladeira, micro-ondas, esse móvel aqui. Aqui temos essa porta, que aí ela se conecta com aquela casa lá, que é aquela casa onde a gente estava na outra vez. E pra cá aqui tem uma lavanderia. Aqui tem esse móvel fofo, mais uma janela. Aqui tem um banheiro que a gente não tá usando. Tem um quarto aqui com duas camas de solteiro. Então é bem grande, dá pra vir em uma família, sabe? Pra ficar na praia. E lá pra cima, depois eu mostro pra vocês, tem dois quartos e um banheiro também. Aí essa parte aqui de fora é uma das partes mais legais da casa. Deixa eu abrir aqui. Tudo aqui embaixo fica fechado, só lá em cima tem tela. Então aqui embaixo tem que deixar tudo fechado por causa das gatas. Por isso que o ventilador fica ligado o tempo todo também e tal. Ó, mas elas são de boa, elas não saem. Né, fi? Não pode. Não pode, tá bom? Vou deixar uma frestinha pra você. Tá bom? Nossa, que fora tem um ventinho bem gostoso. Então, aí aqui tem uma super geladeira, doida, churrasqueira. Tem um forno de pizza, tem esse fogão a lenha. Aí tem esses sofazinhos e tal. Tem essa mesa aqui fora. Esse banquinho, um espaço bem gostoso. O ventinho aqui é bem gostoso. E tem esse quintal, né? Maravilhoso, super vibes. Bem gostosinho, essa parte aqui, ó, é coberta, então à noite a gente fica aqui jogando canastra. Ó, tem mais um monte de quadros aqui. Então essa parte aqui de fora me ganhou bem. Salém tá chateada. Tu quer vir aqui fora, né? Tu quer explorar, tu quer ir no mato. Mas eu esqueci a tua coleira. Eu tenho uma coleira pra ela em casa que às vezes a gente leva ela pra passear, mas eu esqueci, filha, desculpa. Foi um erro da mãe. É, pois é.
A Kit amou que o chão é de piso, então é bem geladinho, né, Kit? Só que ela sempre fica cabreira com a Salem. Mas elas estão de boa hoje. Hoje elas estão tranquilíssimas. Então, deixa eu contar essa tour para vocês. A Bruna, ela sabia que ela ia precisar passar essa semana de segunda a sexta trabalhando aqui, num hospital aqui nessa cidade. Ela ia vir, né? A empresa ia pagar ali o hotel para ela e tudo mais. Eu pensei, cara, eu posso trabalhar de qualquer lugar, né? Então eu vou junto. Aí eu me escalei e a gente pegou uma casa em vez de ir para um hotel, porque aí, tipo, hotel, sei lá, eu ia ficar o dia inteiro em casa, né, trabalhando, e ela tá lá trabalhando no hospital agora. Ela vem para casa para almoçar, porque é bem pertinho, e volta ali pelas 6 da tarde, 5 da tarde. A gente ainda consegue, tipo, à noite dar uma volta no calçadão da praia, dar uma caminhada, sabe? É, durante a semana não tem tanta gente aqui, então é legal para esse nesse sentido. E só de tipo você tá sentindo a brisa da praia é outra vibe, né? E eu pensei, por que a gente não leva as gatas? A gente viu que as fotos, né, nas fotos da casa, parte toda de cima era telada. Ó, ela quer sair agora. Não, meu amor, não dá para sair, viu? Tá bom? Não dá não. A parte de cima é toda telada, essa parte de baixo não, mas a gente pensou, ah, tranquila, só manter as portas fechadas é o que a gente tá fazendo. É a primeira vez que a gente viaja com as gatas. Eu sei que os gatos, eles são super territorialistas, eles são metódicos, eles não gostam de sair de casa. Mas é tipo assim, a gente precisava testar, entendeu? A gente precisava saber como é que seria. E de fato, durante a viagem, a Salem ficou no meu colo a maior parte do tempo. Ela não gosta de ficar dentro da caixinha transportadora. Já a Kitty não se importa, ela vai dentro da caixinha e fica lá e dorme e não tem problema nenhum. A viagem até aqui durou mais ou menos 1 hora e meia. Foi a viagem mais longa delas. E aí quando elas chegaram aqui, a gente deixou a caixinha, tipo, abertas e elas saíram a hora que elas se sentiram confortáveis. Isso foi, tipo, na hora, assim. A gente deixou lá em cima no nosso banheiro, porque aí o nosso quarto e banheiro é uma coisa só. Então, é um lugar onde a gente tá sempre a maior parte do tempo, principalmente à noite, elas ficam lá com a gente e tal. E elas, tipo, foram, assim, meu, e aí? O que que é isso? Um lugar novo e tal. Elas passaram bastante tempo do primeiro dia. A gente chegou, tipo, às 9 da manhã, na segunda-feira. E elas ficaram até umas 5 da tarde só no quarto. Tipo, elas não queriam sair, a maior parte do tempo elas ficaram embaixo da cama, porque elas estavam mesmo se sentindo assim: caraca, que lugar é esse, sabe? Onde é que vocês me meteram? Eu acho que elas devem ter nos detestado nesse primeiro momento. Aí eu passei um tempo com elas e tal, e com o tempo elas foram saindo, foram saindo, foram saindo. Fui tirar a batata do fogo, menina, já tava desmanchando, mas então. Aí elas foram saindo, saindo, e agora elas estão, tipo, amando a casa é gigante, então elas têm bastante espaço para caminhar, para ficar em lugares diferentes e tal. É, não é em casa, não é igual em casa, elas não estão, tipo, todo o tempo relaxadas, de vez em quando elas ficam, tipo, meio atentas e tal. É, mas assim, foi melhor do que a gente esperava. Eu levaria de novo, mas levaria se fosse pelo menos 5 dias em um lugar, ou tipo 10 dias em um lugar, sabe? Para elas passarem mais tempo. Porque agora é tipo quarta-feira, a gente vai embora na sexta. E agora é que elas estão tipo de boa, entendeu? Então, até ontem elas estavam ainda muito no quarto, muito assim, desconfiadas. Então, acho que só vale a pena mesmo se for uma viagem um pouco mais longa. Enfim. Essa é a história das minhas gatas viajantes que agora querem ir lá pra fora. Ela cismou de ir lá pra fora agora. Não, não dá, não dá. Não dá, tá bom? É o que a gente fez aqui, a gente acabou. Meteu o cara no. Matando o Matheus a grito, eu amo. Você também gosta desse canal maravilhoso? Ó, ventilador ligado, cabelinho pra cima, final da tarde, tô comendo um bolinho. Minha mãe fez um bolinho de leite de coco com café. Ficou uma delícia. E eu tomando um café. Preciso terminar umas coisas ainda, mas é isso que temos. As gatas. Vou mostrar. Eu trabalhando. E alguém aqui do meu lado, dormindo a tarde toda. Muito fofa, é muito companheira. Agora a Salenta tá ali, ó. Filha! Esse vlog é sobre vocês, né? Ai, que sono, mãe, que sono. As mamães vão fazer comida, janta. E ela tá aqui, né, Bru? Tá bem de boa. Já vou mostrar a Kit também. Como é que você tá? O que tá fazendo? Cara, eu tô fazendo ervilha. Só que daí diz que tem que puxar a fibra. Eu acho que é isso. É isso, é essa pontinha aí. Ah, essa ervilha é boa, né? Nossa, é muito boa. Aí eu piquei uma cebola pra refogar. Ih, rapaz, esqueci de puxar o negócio. Aí já tá refogando ali na manteiguinha, não, azeite. E agora eu vou jogar um salzinho e ervilha.
Delícia. Muito bom, muito bom. E eu vou fazer um macarrão ao molho branco. Vocês sabem, a gente gosta muito... Não sei se eu mostrei já em vlog, mas, ó, a Fugini tem essa opção aqui, ó. Vegana de molho branco. E é bem legal, porque só tem ingredientes tipo... Extrato de soja em pó, amido, creme vegetal, sal e noz moscada. Ah, e pimenta do reino. Então, são bem poucos ingredientes. E aí, eu gosto de usar esse molho branco. Ervilha, vou usar ervilha também. Ah, grão de bico, eu trouxe a levedura nutricional, essa polpa de tomate, que também é legal, o ingrediente é só polpa de tomate e tomate. Tem arroz, ai que coisinha de café da manhã, tahine, temperos. Ó, eu tenho que trazer todos os meus temperos, senão eu não fico feliz. Ai, comida bem temperada é tudo, né? Olha aqui, folgada. Uhum. Ela tá muito de boa já. Meu amor, vamos morar na praia? Vamos morar na praia? Cadê a tua irmã? Vamos ver. Mas cadê ele que ela deixou o espaço dela? Aqui te encontrou o espaço dela. Saladinha pronta. E aqui tá quase também, hein? Olha o nosso molho branco com ervilha, couve-flor, tomate seco. Ali tem mais ervilha. E aqui a massinha que a gente comprou. Nossa, a gente arrasou muito, hein? Aqui tem o queijo ralado vegano e pimentinha. E outro que ainda não tem nada. Do lado a ervilha. Oi, prof. Bom dia. Tudo bem? Gatas, já estão mais acostumadas? Já estão bem soltinhas. Legal. Pode ir lá no chato redondos. Essa parte, esse lado não é tão desenvolvido. Obrigada, prof. De nada, bom fim de semana. A gente também, até terça. Ok, tchau, tchau. Tchau, tchau. E a minha aula de Pilates acabou. Eu faço toda terça e quinta online com a minha professora. Vou deixar os contatos na descrição. Se você falar que é minha seguidora, meu seguidor ganha desconto. E ela é maravilhosa, já faço isso tem anos. E é muito bom pra começar o dia, sabe? Agora eu vou fazer minha meditação, que eu tô fazendo todos os dias. E eu vou aproveitar pra fazer lá fora, porque o quintal é bem gostoso. É isso, é assim que eu tô tentando começar os meus dias. Eu sei que esse vlog aqui é mais direcionado às gatas, mas vamos dar uns updates, né, nesse canal. Durante esse começo de ano de 2021, eu botei algumas pequenas metinhas na minha vida, tipo no meu dia a dia, principalmente. Uma delas é acordar até as 7, 7 e meia no máximo. A outra é não pegar no celular antes das 9. Então eu só pego o celular, só resolvo coisa do trabalho, pessoal, depois das 9 horas da manhã. Me exercitar. Se não conseguir todos os dias, tipo, fazer um exercício, né? Porque o Pilates, ele também mexe um pouco e pega um pouco do funcional. Se eu não conseguir isso, mas pelo menos dar uma caminhada todos os dias, de alguma forma me exercitar meu corpo.
e meditar um pouquinho todos os dias também. Então, são coisas que até o momento eu tô conseguindo seguir. Eu não fico muito apegada, tipo, ai, um dia eu não conseguia, caguei tudo. Não, tudo bem, sabe? Tem dias e dias. Ontem eu acordei de ressaca, eu não consegui fazer isso tudo de manhã. Eu tive que meditar à noite e fazer outras coisas. Mas é a vida, né? Então é isso que eu vou fazer agora. Já meditei, já fiz meu café da manhã. E esse é um dos meus momentos preferidos do dia, onde eu assisto um vlog. Agora eu tô assistindo Lore. E como meu cafezinho, vou mostrar pra vocês o que é meu café hoje. Aqui temos uma tapioca que eu recheei com um queijinho de castanha da Bru e essa caponata que ela fez deliciosa. E um cafezinho. Eu ainda não tinha mostrado pra vocês a parte de cima, né? Então, subindo aqui, temos essa janela que eu tô mantendo fechada também, mas também tem tela. Olha ali a outra. Tu tá me seguindo, é? Tu tá toda subindo e descendo escada o dia inteiro? Aqui tem muito mais espaço pra tu caminhar, não tem? É, meu amor. Onde é que você quer ir? Enquanto ela decide, eu vou mostrar pra vocês. Temos essas duas portas aqui. Pra cá é o nosso quarto. Pra cá é um outro quarto, que é um quarto tipo de crianças, assim, que eu tô até deixando fechado pras gatas não entrarem. Mas, ó, tem uma caminha aqui, esse guarda-roupa. E mais duas camas aqui. Dá pra botar mais uma no chão ainda, ó, puxar aquela ali de baixo. Então, caramba, dá pra trazer bastante gente aqui mesmo. Tem também ar-condicionado, fofíssimo. Mas a parte que a gente tá usando mesmo aqui em cima são essas duas portas, né? Então, temos aqui te desfilando. E pra cá a gente tem o nosso quarto, que eu tô deixando as nossas malas. Tem esse armário aqui super grande. E essa janela super grande, ó, com tela. Essa janela eu deixo aberta e elas, tipo, super gostam. Lá atrás, aqui, ó, fica o mar. Dá pra ver as ondinhas, dá pra ouvir as ondinhas. E essa casa aqui era a casa que a gente ficou da outra vez que eu comentei com vocês. Então, tem só esse muro aqui de grama separando uma da outra, sabe? Além disso, tem os portõezinhos também e tal. Mas é um terreno só. Então, é, por isso que é do mesmo dono e tudo mais. Aí pra cá, temos essa cama que, sério, é uma das camas mais gostosas da minha vida. É muito confortável. Nossa, eu amo dormir aqui. Amo quando chega a hora de dormir. E aqui é o banheiro dentro do quarto, que também se conecta com a parte de fora. Então, aqui é o momento onde a gente tá deixando as gatas bem soltas, principalmente quando a gente dorme. A gente fecha a porta e elas ficam aqui dentro com a gente. Aqui é um espaço onde elas conseguem ir no banheiro. Então a gente deixou a areia delas ali. Ali tem as caixinhas que a gente trouxe elas, caixinhas transportadoras. E aqui fica a comidinha. Eu tirei ali porque eu tinha dado sachê, que é molhadinho, né? Eu tirei e coloquei a ração ali, mas elas estão comendo. E a aguinha. Então elas estão, tipo, super gostando dessa parte aqui, que é conectada com o quarto, pra gente conseguir ficar mais juntinhas à noite e tudo mais. Aí à noite ficamos nós quatro aqui nesse quartinho. Eu tô trabalhando a manhã inteira. E olha aqui quem tá aqui comigo. Vocês duas, né? Duas companheirinhas. Duas companheirinhas. É. Oh, meu Deus. Aqui, tipo, pós-almoço é igual eu aqui no sofá. Só na preguiça, né? Salém tá lá. Dá pra ver a sombra dela daqui. E olha quem tá aqui. Eu. Tudo bem? Tudo ótimo. Hoje, que é o quarto dia, né, Mi? Elas estão super de boa. Já estão bem soltinhas, já estão bem ambientadas, não estão com medo mais. Mas demorou até hoje, tipo, 3 dias foram que elas ficaram meio assim. Que, tipo, tu via que um momento ou outro elas estavam meio desconfortáveis, sabe? E a Salém, ela fica miando, ela não para de miar, mas porque ela fica pedindo pra ir lá fora. Eu acho que ela não tá acostumada a ver uma porta que ela não pode entrar. Porque como ela mora em apartamento, a porta da sacada que é de vidro, se a gente fecha, ela também desespera. Porque ela não pode, a do box também tem que estar tudo aberto pra ela poder circular. Se ela vê uma porta fechada, ela fica louca. E aqui ela fica louca querendo passar pra lá e ela não pode. Ela fica miando de vez em quando. Quando ela esquece, tudo bem. Mas quando ela lembra que tem a porta, ela fica chateada.
Hoje de manhã foi engraçado, porque ela tava miando, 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 aí do nada ela parou de miar. Aí eu pensei, nossa, ela deve estar aprontando. Aí eu fui lá em cima, bem devagar, assim, pra ela não me ver, ela tava dormindo na cama. Ou seja, ela mia, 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 ela cansa e vai dormir. A Kitty não, a Kitty tá muito de boa. Paz e amor. As duas estão comendo, sachêzinho, comidinha molhada, elas amam, um momento de paz nessa casa. Já dei uma ajeitada em tudo, amanhã a gente volta pra Blumenau. E essa primeira temporada aí, essa primeira viagem com elas foi muito positiva. O primeiro dia e meio, assim, é um pouco estressante pra elas. Não que a gente vai fazer isso todas as vezes que a gente vai viajar, mas tipo, uma vez no ano, eu acho que é legal. Eu gosto de passar um tempo com elas, né, filha? Me conta aqui nos comentários se você já teve alguma história viajando com seus gatos. O que você achou de a gente ter trazido elas? Eu tô bem feliz que elas estão pertinho da gente, que elas conseguiram compartilhar um pouco dessa semana aqui, que foi de muito trabalho, vocês viram no vlog, basicamente eu só vou na praia pra dar uma voltinha no final do dia, quando não tem muita gente e tal, mas o foco aqui é trabalhar mesmo, mas foi muito bom ter tido outros ares, sabe? Coisas diferentes, um lugar diferente e tal. Dá uma renovada pra quem mora, pra quem trabalha em casa e tudo mais. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal se você não tá inscrito. Um beijo, até o próximo. Tchau!